Notícias do Mundo Gospel. Isa Reis retorna aos púlpitos e prega pela primeira vez após ter seu nome envolvido em um dos piores escândalos no meio evangélico dos últimos dias. Há 12 dias, a vida de Isa Reis virou de cabeça para baixo, depois da terrível polêmica envolvendo seu nome, após ser acusada na internet de ter uma filha fora do casamento, que fez com que o seu marido pedisse o divórcio e culminasse no término do seu casamento. Mas a famosa pregadora resolveu ignorar as acusações e dar continuidade ao seu ministério. Apareceu nos púlpitos pregando pela primeira vez depois de todo o escândalo, fazendo com que muitos questionassem se seria certo ela pregar nessa situação. E em sua primeira ministração, em que talvez muitos esperavam ela dizer algo, ela apenas falou o que você confere agora. Eu agradeço muito a Deus porque eu sei que Ele é bom o tempo todo. Você pode repetir isso? Deus é bom. Vocês estão com a pressão baixa? É. Digam, Deus é bom. Tempo todo. Diga, o tempo todo. Ele é bom o tempo todo. Tempo de chorar, tempo de sorrir, né? Tempo de plantear, tempo de colher e de arrancar o que foi plantado. Não importa o tempo, Deus é bom. E a palavra que eu quero trazer para você essa noite é: Deus é bom com a tua história, e é ela que te fará colher o dobro em 2022. As mãos erguidas é de quem crê em profecia? Eu acabei de te entregar uma sem chamar seu CPF. Então eu vou repetir: Deus é bom com a tua história, e 2022 se prepare para o dobro. Você consegue repetir isso para quem está perto de você? Se prepare para o dobro. Se prepare para o dobro. É isso, eu vi Deus cuidar de mim desde 2020, desde não sei quanto. Se prepare para ver Deus cuidar o dobro. Ele é bom. E hoje, à tarde ainda, eu parei um pouquinho para tentar discernir o que é que Deus quer que eu divida com vocês. E só vou repartir aquilo que encheu meu coração e me encheu de esperança. Levante bem a sua cabeça. O inferno pode lutar para arrancar tudo de você. O que ele não vai conseguir arrancar é a tua história. Porque se a tua história te respalda, é semente. Olha bem para mim aqui. Parece que de repente tudo vai se perdendo. Mas o que o diabo não vai conseguir nunca é apagar o que já foi escrito. O que você já plantou. Ah, Deus é fiel.